seco e lava! Hã? Use o lança-chamas e acabe com isso no ar! Agora vá! Quilava! Quilava! Que Pokémon é aquele? Quilava, o Pokémon vulcão. O Quilava é a forma evoluída do Cyndaquil e é capaz de ataques incríveis usando a chama nas suas costas. Ah, aquele é um Quilava! Nossa, é a forma evoluída do Cyndaquil!